ali ao fundo, mas nós tínhamos para aí a 2 metros, pá, isto não pode ter 2 metros de cidade. Gosto de ser dias preso com o caralho. Como? Marinho, o que estás a fazer? Cocó. Hã? Não acredito, o Henrique está à pesca. Não. Está sentado. Ali à botica. Qualquer coisa. Não, Rocha não era, mas podia ser ali. Não, mas peixe também podia ser. Ficou, foi